Boa noite a todos. Estamos muito felizes com esse convite. Vamos desenvolver um tema muito importante para este mês, que estamos celebrando o Setembro Amarelo. Vocês estão me escutando bem? Sim. Que é o mês da prevenção do suicídio, né? Este tema sugerido por Akemi é importantíssimo. Porque nós precisamos pensar sobre as nossas emoções. A benfeitora Joana de Ângeles, pela psicografia de Divaldo Franco, no livro chamado Conflitos Existenciais, ela vem nos alertar que as emoções precisam ser reconhecidas por nós, que nós precisamos identificar quais são as emoções que estão sendo cultivadas. Trazer as emoções para um nível de consciência, a fim de melhor utilizarmos nosso livre-arbítrio. Então, a palavra emoção, ela provém do verbo emovere, do latim emovere, que significa mover ou movimentar. Então, a emoção é aquilo que está movimentado dentro da gente. As emoções, elas são primitivas. Elas têm a ver com a pulsão primitiva, está no nosso kit humano. Deus colocou as emoções dentro de nós. Ele colocou para que nós pudéssemos sobreviver no mundo. Se nós chegamos até aqui, é porque nós sentimos medo, porque sentimos raiva, porque sentimos vergonha. Ao longo do desenvolvimento humano neste planeta, neste orbe, o ser humano precisou dessas emoções. Elas existem em nós e elas fazem parte da nossa estrutura psíquica. É importante que nós sintamos medo. É por causa do medo que você não atravessa a rua sem olhar. O medo, ele permite que você assuma um comportamento atento, vigilante. Todavia, o medo exacerbado, o medo cultivado de forma desarrazoada, aí já coloca você dentro de uma condição psicopatológica, de adoecimento. Mas o medo em si, ele é importante. Uma pessoa sem medo nenhum é uma pessoa inconsequente. É uma pessoa que não pondera. Uma pessoa que não raciocina sobre as consequências dos seus atos, das suas escolhas. Então, percebe que o medo, ele pode ser trabalhado numa perspectiva positiva. Assim também a vergonha, que é outra emoção muito importante. A gente costuma pensar na vergonha dentro de uma perspectiva mais negativa, assim como o medo. Mas é por causa da emoção da vergonha que você, de alguma forma, você procura se balizar na sua conduta. Que você procura se comportar de forma mais civilizada. Assim também a raiva. Nós cristãos temos muito, muito medo da raiva. A gente não aceita o estado de raiva, a emoção da raiva. Porque nós aprendemos na nossa cultura que a raiva, ela não é cristã. Mas é uma emoção que faz parte do kit humano. Integra as emoções de alguma forma, nosso pai colocou no nosso, no nosso, na nossa estrutura para que pudéssemos nos defender, para que pudéssemos chegar até aqui. Então, a raiva, ela foi utilizada por nós para que sobrevivêssemos. O problema é cultivar a raiva. O problema da emoção é quando ela é cultivada de forma inconsciente, é quando você não tem consciência do que está acontecendo com você. Então, numa relação em que uma mãe ela se desloca da sua função parental.
ela não cuida bem de uma filha. Ao contrário, ela compete com essa filha. Ela não aceita que está envelhecendo e que a filha está num lugar que ela já não está. Ela está em outro lugar e ela começa a competir. Essa filha, ela vai sentir raiva dessa mãe. Mas eu não estou autorizada a sentir raiva da minha mãe. Eu não tenho autorização de sentir raiva. Mas no ar que se respira entre essa mãe e essa filha, a emoção da raiva que está nesta filha está atuando. Então, esta moça, ela só poderá iluminar esta relação com sua mãe, inclusive compreender o que está acontecendo com a mãe, se ela acessar a emoção que está acontecendo com ela. Se ela aceitar que o comportamento da mãe está atingindo ela, trouxer esta emoção para um nível de consciência. Então, isso já aconteceu comigo com uma pessoa com quem estava trabalhando. Todos os problemas emocionais que estavam atrapalhando a vida de uma moça de 21 anos era exatamente a relação dela com a mãe. Enquanto ela não identificou o que ela sentia, ela não pôde trabalhar, ela não pôde bordar essa relação, ela não pôde repensar, dar um outro sentido. Eu não digo mais nem ressignificar, tenho repensado muito o uso desse termo, porque nós não ressignificamos. Nós, quando iluminamos nossas emoções, nós damos outros significados, outros sentidos a essas emoções. Então, é importante que a gente comece a refletir que o comando da nossa vida vem sempre de dentro. É com os nossos olhos que nós vemos o mundo, que nós enxergamos a realidade. Mas é com a nossa mente, com o nosso espírito, que nós vamos fazer uma interpretação. Com a nossa mente e com as emoções que estão subjacentes à nossa estrutura emocional. Então, é dessa forma, uma determinada realidade, ela vai ser percebida de forma diferente pelas pessoas. Então, eu vou ver uma situação conforme as emoções, os sentimentos, as questões que estão sendo cultivadas dentro de mim. Vamos usar um exemplo muito claro para ilustrar o que estamos querendo dizer. Todos nós fomos envolvidos pelas circunstâncias da pandemia. Algumas pessoas viram este contexto da pandemia trabalhando as suas emoções, procurando entender o que estava acontecendo, procurando obedecer ao que a ciência, ao que os médicos estavam recomendando, procuraram se isolar, procuraram respeitar as regras, as normas de higiene, de cuidado. Outras se revoltaram, outras não aceitaram e começaram a criar situações, criar ideias, comportamentos, porque elas não estavam se resignando. Então, nós temos uma mesma situação vista e sentida de forma muito diversa pelas pessoas, conforme a sua subjetividade, conforme o padrão emocional, os valores, o que aquela circunstância, essa circunstância da pandemia, estava movendo. Por isso que a palavra emoção, ela vem do latim emovere, que significa aquilo que está em movimento dentro de você. Então, uma determinada situação é sempre vista de um lugar. Cada pessoa ela tem um lugar de ver e um lugar de fala. Esse lugar de ver tem a ver com a sua cultura, com a sua história, com seus traumas, principalmente numa dimensão mais psicológica.
com as situações que ela vivenciou. Isso coloca a pessoa num lugar. Então, duas pessoas podem estar olhando para uma mesma situação e elas estão percebendo a situação de forma diversa, conforme os seus estados emocionais. Então, existe o lugar de fala, e o que diz respeito exatamente a esse lugar de ver, como eu estou vendo. Então, eu tenho dois olhos iguais ao de todas as pessoas, mas o que os meus olhos captam é interpretado conforme as minhas emoções, conforme o meu padrão emocional. As coisas que estão sendo movimentadas dentro de mim. Então é muito importante que a gente comece a perceber e a reconhecer as nossas emoções. Eu diria que é uma questão de saúde pública. Porque a forma como você se relaciona na sua família, nas suas relações intersubjetivas, no lar, no trabalho, com os amigos, diz respeito exatamente a este arcabouço, a esse background interno, o que você traz dentro de você. Então, por isso que Joana de Ângeles, ela vem desde lá o primeiro livro, desde Jesus e a Atualidade, que é o primeiro livro da série psicológica, ela já vem porque ela começa devagar. Ela já não vai mergulhando assim na psicologia analítica, na psicologia profunda, que é a psicologia do espírito. Ela começa trazendo devagar os conceitos. Mas no homem integral, ela já coloca os conceitos de forma mais profunda. Ela diz: é preciso que nós realizemos o processo de autoconhecimento. A gente precisa se autoconhecer. Porque aquilo que eu não conheço em mim e que existe em mim me domina. Domina minhas escolhas afetivas. Domina minhas escolhas profissionais, eu sou capaz de boicotar minhas possibilidades profissionais exatamente devido a essas emoções desconhecidas, que na psicologia analítica, Jung vai se reportar como a sombra, o arquétipo da sombra. Aquilo que está na sombra, aquilo que está dentro de mim, é o melhor de mim e o pior de mim. Então, o que está na sombra não é só, não são só as coisas ruins, não. Os meus conflitos. Na sombra está também a minha potência, o que existe melhor no meu ser. Então, como eu vivo na superfície do ego, eu não faço a conexão do eixo ego-self. Eu não me conheço. Então eu vivo como quem em um pires emocional, bem raso. Eu vivo circunstanciado pelas coisas imediatas, sem me conhecer. Então a benfeitora diz: é preciso iniciar o processo de autoconhecimento, autoamor, autoaceitação. E aí vem um movimento importantíssimo. Quando eu começo a me conhecer, eu começo a me acessar, a perceber as minhas fragilidades, eu vou dar conta da minha verdadeira estatura moral. Isso lá não é muito bom, isso é meio inquietante. Não é bom não a gente perceber exatamente o degrauzinho onde a gente está. Então, nesse processo de autoconhecimento, eu vou dar conta de onde eu estou moralmente. Nem para mais, nem para menos. Eu vou me perceber. Eu não vou ter uma percepção distorcida de mim. E a partir desta verdade, eu vou precisar usar o instrumento da compaixão.
Mas não aquela compaixão dentro de uma perspectiva piegas. Não é autopiedade. A compaixão, diz Paul Gilbert. Paul Gilbert é um psicólogo americano que é o criador da psicologia da compaixão. Ele é o teórico. Mas antes de Paul Gilbert, nós vamos ter Kristen Neff também teorizando sobre a compaixão. Só que Paul Gilbert, ele vai criar uma terapia da compaixão. E é muito interessante porque faz, sabe, uma interseção com os ensinamentos espíritas, com várias passagens do Evangelho de Jesus. Então eu vou trazer os ensinamentos da psicologia da compaixão e depois vamos fazer o link, a associação com o Evangelho. Nós vamos trazer uma personagem do Evangelho para nos ajudar nessa interpretação, nessa compreensão. Então, Paul Gilbert, ele vai dizer, e Kristen Neff também vai dizer, é preciso que eu aceite a minha fragilidade, a minha incompletude, que eu enxergue quem eu sou. Vamos lá para Joana de Ângeles. O que é que ela diz? É preciso fazer o movimento do autoconhecer-se. Não é? Aí então, Paul Gilbert, ele diz que o segundo movimento, quer dizer, aceitar quem eu sou, a minha incompletude, as minhas imperfeições, ter coragem, porque a emoção que mobiliza a compaixão é a coragem. Você só será compassivo se você for corajoso. E a coragem é uma emoção que está no grupo das emoções positivas. E então ele vai dizer, Kristen Neff também diz isso, que é preciso viver a experiência da humanidade compartilhada. Quando você inicia o processo de autocompaixão, quando você percebe que você é uma obra inacabada. O que é que nós aprendemos na doutrina espírita? Que somos espíritos destinados à perfeição, ou seja, destinados à perfectibilidade. Nós somos uma obra. Mas esta obra está inacabada, porque nós estamos num vir a ser. Nós estamos evoluindo. Então é preciso que eu me debruce para o conceito de obra e não para o inacabada. Eu sou uma obra. E que eu tenha coragem de olhar o inacabado com compaixão. O que existe ainda de conflito, de medo, imperfeição dentro de mim, de angústia, de conflito, de tendências conflituosas, eu preciso aceitar esse inacabado. E nessa experiência de aceitar a incompletude, eu vou experimentar a consciência da humanidade compartilhada. Eu vou desenvolver a consciência da humanidade compartilhada. Eu vou me tornar compassivo. Eu só serei compassivo se eu tiver a coragem de me reconhecer incompleto. Então, a experiência da compaixão é uma experiência religiosa, sim. Mas não da religião, mas da religiosidade na dimensão do religare, da reconexão. Aí vamos trazer Jesus. Quando Nicodemos, o doutor da lei, na calada da noite, disfarçado para não ser reconhecido, depois de ter ouvido Jesus pregar, ele ficou estupefaciado com aqueles ensinamentos de Jesus.
Ele ficou com as emoções emovendo dentro dele. Ficou muito impactado. E aí, então, ele pede, se eu não me engano, a Pedro. Pede a um dos seguidores de Jesus uma audiência, um encontro. E então ele vai à noite encontrar Jesus. Ele vai assim disfarçado, para que ninguém reconhecesse, porque afinal de contas ele era uma autoridade do Sinédrio, né? E quando ele encontra Jesus, ele pergunta a Jesus: Rabone, o que é preciso fazer para entrar, para merecer o reino dos céus? É preciso, a gente sabe, a gente conhece essa passagem do Evangelho, né? É preciso nascer de novo. Mas é nessa passagem do Evangelho que, respondendo às perguntas de Nicodemos, Jesus vai dizer que é preciso amar a Deus sobre todas as coisas, com todas as forças do nosso coração, e ao próximo como a nós mesmos, como a si mesmo. Aqui, nessa resposta de Jesus a Nicodemos, está a síntese do Evangelho. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Mas eu só serei capaz de amar a Deus e amar ao próximo se eu me amar. E eu só me amarei se eu fizer este movimento da autocompaixão, se eu reconhecer a minha incompletude e aceitar as minhas imperfeições. Amar a si mesmo pede esse movimento de reconhecer quem de fato nós somos, ou melhor, como estamos no processo, na nosso processo evolutivo. O ser humano é um ser em processo. Então, eu só serei capaz de amar a Deus se eu aceito quem eu sou. E assim eu me amo. E reconhecendo as minhas fragilidades, eu olho para o meu irmão e penso: eita, igualzinho a mim. Tem as mesmas dificuldades que eu tenho. Ou então: ai, meu Deus, fulano está passando por uma situação. Quiçá, se eu estivesse no lugar dele, talvez eu incidisse no mesmo equívoco. Isso é compaixão. Você permite ao outro essa dimensão de humanidade. É o que Paul Gilbert vai chamar de humanidade compartilhada. Mas eu só vou ser capaz de fazer essa experiência de amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a mim mesmo, de viver a experiência corajosa, porque a emoção da compaixão é a coragem, se eu me aceitar. Se eu reconhecer as minhas emoções. Se eu perceber que essas emoções, elas estão dentro de mim, elas estão se movimentando dentro de mim, estão determinando minhas escolhas, minha forma de me relacionar, elas estão repercutindo na minha saúde física, na minha saúde mental. Então, vamos ver algumas coisas aqui que a gente preparou. Deixa eu abrir aqui. As emoções que turvam nossa visão, a nossa percepção sobre nós mesmos, são as emoções, podemos dizer, negativas. Elas vão tolher o exercício da compaixão em nós. Nós dissemos no começo que é importante que em alguns momentos nós
nós podemos sentir medo, nós podemos sentir vergonha, mas é preciso tomar cuidado para não agasalhar essas emoções. Então, é importante que evitemos agasalhar emoções como o apego, a raiva cultivada, não é? A vergonha em excesso e a culpa. A emoção destrutiva é algo que impede a nossa mente de comprovar a realidade como ela é. Nós começamos a ver as situações e as pessoas conforme essas emoções destrutivas, essas emoções que estão de forma adoecida, agasalhadas dentro de nós. E aí nós vamos experimentar um processo que Jung vai descrever como projeção. Esse arquétipo da projeção, a gente projeta. A gente projeta no outro aquilo que não conseguimos reconhecer em nós. Aquilo que está em nós, que nós cultivamos, que nós não conseguimos aceitar. Nós projetamos no outro. Então, quando você encontrar uma pessoa, aquilo muito julgadora, aquela pessoa com aquele comportamento muito puritano, você já viu esse tipo de pessoa? Pode saber que é um pervertido. Porque quando você é extremamente rigoroso com o comportamento alheio, quando você não consegue olhar com caridade, com compaixão, você está projetando no outro aquilo que você não consegue dar conta dentro de você. Então, você quer destruir aqui o que você não consegue diluir, iluminar, luminescer dentro de você. Quando nós já clareamos, luminescemos o nosso campo emocional, a nossa tendência diante das imperfeições dos nossos irmãos é compassiva. A gente consegue ter uma percepção mais flexível. A flexibilidade na forma de pensar e de perceber uma realidade não quer dizer permissividade. Porque nós não vamos anuir com o erro. Ser flexível não é anuir, concordar com o erro. Mas banhar a situação e a pessoa nesse olhar de esperança. Sim, meu irmão, você se equivocou. Mas você vai poder recomeçar. Mas eu só sou capaz de ser assim compassivo quando eu sou compassivo também comigo, quando eu vivi esse processo. Então, quando eu não aceito as emoções que estão dentro de mim, eu não dou conta delas, virar as costas para elas e colocar embaixo do tapete não vai impedir que elas se manifestem. Elas vão se manifestar, mas de forma inconsciente. E aí você, de repente, vai começar a brigar com a pessoa. Vai começar a ter raiva de uma pessoa. Projetar numa pessoa aquilo que está em você. Então veja como é importante a gente começar a se conhecer. Joana de Ângeles diz que o autoconhecimento verdadeiro leva a um estado de auto-amor. Paul Gilbert e Christian Neff chamam de autocompaixão. E que nesse movimento de auto-amor, a benfeitora vai dizer: a partir deste movimento de auto-amor, eu vou viver a experiência do alo-amor. Só assim eu vou amar as outras pessoas. Só assim eu vou me religar. Por isso que é um movimento religioso de reconexão. Então, a emoção destrutiva é algo que impede a mente de comprovar a realidade como ela é. Pois quando nossas opiniões estão contaminadas por uma emoção negativa,
temos uma imagem distorcida das coisas e das pessoas. Então, a gente precisa ficar atento. A autocompaixão é um remédio, gente. É uma direção. E Jesus ensinou isso para a gente. Quando estamos verdadeiramente conectados aos nossos sentimentos, a essas emoções de vergonha, de medo, culpa, raiva, estamos separados de nós mesmos e dos outros. Nos sentimos separados das outras pessoas. Nós projetamos nelas a censura ou a crítica que fazemos a nós mesmos, no mecanismo chamado projeção. Então, vamos lá buscar aquela passagem do Evangelho da mulher que adulterou. A benfeitora Amélia Rodrigues, ela vai descrever no livro Nos Caminhos de Jesus, psicografia do nosso querido Divaldo Franco. Amélia Rodrigues foi uma professora brasileira, ela nasceu no estado da Bahia, no início do século XX. Amélia Rodrigues, ela faz descrições narrativas do Evangelho, fantásticas. Nós indicamos os livros da professora Amélia. Um dos livros mais especiais da professora Amélia é meu livro de cabeceira. É um livro chamado Primícias do Reino. Indico demais, é publicado pela editora Leal, que é a editora da Mansão do Caminho. Muitas das coisas que nós vamos descrever agora, nós vamos retirar, que nós vamos narrar, nós vamos encontrar em dois livros. Num capítulo que está no livro Boa Nova, Psicografia do Nosso Chico, escrito por Humberto de Campos. E num capítulo que está neste livro, chamado Nos Caminhos de Jesus, de Amélia Rodrigues, da benfeitora Amélia, não é Amália. Amália Rodrigues é a poetisa portuguesa, que é maravilhosa. Procura ela também, que vale a pena. Então, aquela jovem que foi pega em adultério, ela casou muito jovem, muito jovem. Naquele tempo, na cultura judaica, daqueles dias, uma menina, adolescente, praticamente adolescente, ela casava praticamente sem conhecer quem seria seu esposo. Então, casava às vezes com 13 anos, até com 12 anos, 13, 14 anos. Foi o caso. Então, esta menina, praticamente uma criança, ela saía da casa da família dela e ia para a casa da família do esposo. Este também é um adolescente. Porque os adolescentes, eles casavam muito cedo nessa cultura, naquele tempo. Passados os primeiros momentos do matrimônio, os primeiros anos do matrimônio, aquele jovem que casou com a moça que adulterou, ele começou a ficar cada vez mais ausente, passava muito tempo fora de casa. Amélia Rodrigues diz que o assediador passou um ano rondando a casa desta moça. Por um ano, ela resistiu ao assédio. Até que um dia, ela sucumbiu. E foi pega em adultério. Aí, então, os doutores da lei, querendo testar Jesus, era uma tarde, depois que ele havia curado muitas pessoas, havia pregado aqueles ensinamentos maravilhosos, daqueles dias maravilhosos da Galileia. Amélia Rodrigues narra que a moça foi jogada nos pés de Jesus. E o sacerdote diz: Rabi,
Esta mulher foi pega em adultério. Que dizes tu que devemos fazer com ela? Ora, na Torá, na lei, não é? Daquele estado teocrático, estava escrito que a mulher, o homem não, a mulher, pega em adultério, ela deveria ser condenada à morte pela lapidação, por apedrejamento. Então, aquela moça, ela já estava sentenciada. Ela já tinha sido julgada. Ela foi jogada ali nos pés de Jesus. Jesus então se abaixa e começa a escrever na areia. Poucas pessoas na Galileia eram alfabetizadas. Apenas aqueles que tinham acesso, não é? Que eram de classe mais abastada. Às vezes a pessoa era até de uma. Era rica, mas ela não sabia ler. Homens, inclusive. Se fosse mulher, que não sabia ler mesmo. Então, aprender a ler na Galileia da época era uma coisa muito rara. Mas aquele doutor da lei, ele sabia ler. E Jesus se abaixa e começa a escrever na areia. Ele começa a escrever para quem? Quem é que sabia ler ali? Para ele. Ele escreveu o nome. O pecado dele na areia e escreveu: aquele que estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Levantou-se, majestoso. Aquele que estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Na Torá, estava escrito no Código Penal daquele povo, daquela época, daquela cultura, que o executor da pena de lapidação, ou seja, a primeira pedra, teria que ser atirada por ele. A multidão com a pedra na mão, ela não tinha autorização de atirar pedra. Ela só ia atirar depois da primeira pedra. E o doutor da lei então deixa a pedra cair e sai e corre desabalada. A multidão é igual a gente hoje. Muitos de nós, na rede social principalmente, ultimamente eu tenho visto com certo constrangimento alguns espíritas atirando pedras nas redes sociais. Nós atiramos pedra, sim. Nem que seja um cestinho, uma pedrinha. Nem que seja um petardo. Porque estamos sempre prontos para julgar. Agora vamos fazer uma reflexão sobre a compaixão que Jesus revelou para com o sacerdote. Porque se fosse a gente ia dizer assim, a gente ia olhar para o sacerdote. Ia dizer para ele: olha aqui, criatura, quem és tu para te arvorar de atirar pedra nesta moça? Tu que és um sepulcro caiado por fora e podre por dentro. Humberto de Campos diz isso para João quando João vai questionar Jesus. Depois que Jesus evita a lapidação da moça. Rabi, mas ela, Jesus, Senhor, mas ela adulterou. Aí Jesus diz: João, João. João era um adolescente, não é, gente? Aí Jesus tinha aquele amor, aquele cuidado, né? João, João. Há muitos sepulcros caiados por fora e podre por dentro.
Então, veja a compaixão que Jesus teve com ele, porque ele poderia dizer isso, mas ele não disse. Ele não disse. Ele deixou o doutor da lei saber que ele sabia quem ele era, mas compassivamente. Então, vocês começam a perceber a dimensão da compaixão, como ela se dá. E aí, então, vou fazer uma pergunta. Vocês amam a Jesus? Responde aí, pode abrir o microfone. Vocês amam Jesus? Sim. Sim. Sim, muito. Muito. Sim. O que foi que ele fez com a moça que caiu? O próximo movimento dele, porque veja bem, Jesus é um modelo ético. Jesus não é para ser adorado, é para ser imitado. Está lá no Livro dos Espíritos, questão 625. Modelo e guia da humanidade. Ele se abaixa e levanta a moça. Isso é para ser imitado. O que é que a gente faz com os que caem? Meditemos. A gente diz que ama Jesus, mas a gente ainda não compreendeu Jesus como sentido ético existencial. E aí então, ele levanta a moça e pergunta: onde estão aqueles que te acusavam? Rabi, se foram. Então vais e não voltes a pecar. Veja, ele não anuiu com o erro, mas ele banhou a moça de esperança. Diz Amélia Rodrigues, neste capítulo, o capítulo se chama Encontro de Reparação, está no livro Nos Caminhos de Jesus. Que naquela noite ela procurou Jesus, ela foi até a casa onde Jesus estava. E é lindo. Amélia Rodrigues escreve que ele se levanta para recebê-la. Para recebê-la assim, olha, de igual para igual. Compassivamente. Ela pede a Jesus um roteiro para a sua vida. Ela pede que ele a oriente. E ele diz assim, ele diz para ela, eu vou dizer ao sabor da minha memória, tá? Mas no livro está muito melhor, muito mais bonito. Vá procurar o livro. É lindo esse capítulo. Então, ao sabor da minha memória, eu lembro que Jesus disse assim, que na sociedade, as pessoas estão sempre prontas para acusar, para jogar pedras, mas nunca estão prontas para estender as mãos aos caídos, ajudá-los a reparar os seus erros, a recomeçar. Que ela deveria mobilizar paciência e coragem. Ele usa essas duas palavras, paciência e coragem. A partir daquele dia, esta moça passa a seguir Jesus. Todos os lugares que ele ia, ela estava lá. No 14 de Nissan, que foi a data em que o nosso mestre foi crucificado e pendurado numa cruz infame, ela estava lá. Ela chorou, ela se inquietou, por que estavam fazendo isso com ele? 3 dias depois, ela soube da crucificação, ela soube que Jesus havia ressuscitado, ela se rejubilou. E então ela se muda para a cidade de Tiro e começa a trabalhar, carregando água, limpando a casa das pessoas. Até que ela constrói na beira da estrada uma casinha.
Nesta casa ela começa a receber sofredores, doentes. Certo dia bate à porta da sua casa um caído, um sofredor desse. Estava com o rosto, a face toda macerada. Ela o acolhe, ela o banha, ela entrega para ele vestes limpas, ela lhe dá um caldo reconfortante. E quando ela estava cuidando das suas feridas, ela começou a contar para ele sobre Jesus. E aquele homem disse: eu conheci esse Jesus que você está falando. Havia se passado um bom tempo. Amélia Rodrigues diz que 10 anos. Eu conheci esse Jesus que você está falando aí. Mas ele não pôde me salvar. Salvou a minha mulher do apedrejamento. A mim, porém, ele não salvou. E aí ela então o agasalha aqui no peito dela e diz para ele: paciência e coragem. A mesma receita que Jesus tinha dado para ela. Eu acabei dando um spoiler, né, da história que está lá, né, gente? Mas vale a pena ler. Então, essa passagem do Evangelho é um exemplo de iluminação das emoções. A partir desta conversa que esta moça teve com Jesus, ela começou a desenvolver emoções positivas sobre si mesma. E as emoções positivas, elas geram estados mentais construtivos. Amor próprio, autoestima, sentimento de integridade, de solidariedade, de generosidade e de compaixão. As emoções positivas, elas são reparadoras. É preciso que nós reconheçamos a emoção negativa, o estado mórbido que porventura estejamos cultivando. Por exemplo, a culpa é uma emoção mórbida negativa. É preciso que eu identifique essa emoção e que eu faça um trabalho de iluminação dessa emoção. É preciso que eu transforme a culpa em arrependimento. O arrependimento é uma emoção positiva, porque abre espaço para reparação. As emoções positivas, elas são reparadoras, porque elas criam neurocognitivamente outros caminhos, outras formas de pensarmos. As emoções positivas, elas permitem a flexibilidade cognitiva. As emoções negativas, ao contrário, elas nos colocam num estado de rigidez de pensamento, de rigidez emocional, o que nos levará ao estado mórbido, patológico da depressão. As emoções positivas cultivadas, exercitadas, elas provocam bem-estar e nos ajudam a superar as emoções negativas que sempre vão, de alguma forma, nos acorrer, porque nós estamos no mundo. Nós estamos sempre nos deparando com situações que nos provocam medo, raiva, vergonha. Faz parte da expedição humana, da experiência humana. Então, as emoções negativas, elas vão consumir nossa energia vital, elas vão drenar nossas energias, e é por isso que a gente precisa começar a reconhecê-las e ir trocando por emoções positivas, não é? E aí, então, a gente já caminhando para o final, existem alguns remédios que a nossa querida doutrina espírita vem nos ensinar. Joana de Ângeles, no livro Florações Evangélicas, pela psicografia do nosso amado Divaldo, ela vai dizer que o labor fraternal, o trabalho, o culto doméstico do Evangelho no lar, o pensamento de otimismo frequente, cultivar o otimismo, o recolhimento ao estado de oração, todos os dias buscar orar,
fazer uso da água magnetizada, da água fluidificada, do passe magnético, produzem expressiva terapêutica valiosa e de imediato resultado para aquisição de saúde, da renovação, combatendo as emoções, combatendo assim as emoções negativas. E aí nós concluímos com esta reflexão que nós achamos maravilhosa, que é de uma terapeuta junguiana chamada June Singer. Ela diz: quando a pessoa consegue manter-se junto à sua alma, manter-se junto à sua alma, conferir-lhe valor mais alto, ela compreenderá que problemas, fracassos, humilhações, embora pareçam proceder de fontes externas, estão na verdade dentro dela mesma. E que se forem entendidos por essa perspectiva, têm o potencial de enriquecer a vida. Nós estamos reencarnados para encetarmos esse processo de luminescência. Mas eu só vou poder luminescer, como diz Jung, aquilo que está ensombreado, se eu tiver coragem de aceitar-me como eu estou. É isso aí, gente. Concluímos. Obrigada, Nani. O Carlos, então, vai fazer as perguntas para você. Ok, Carlos? Deixo com você. Obrigada, Kemi. Muito bem, Nani. Nós temos 10 perguntas. Temos cerca de meia hora, ok? A primeira delas foi enviada reservadamente. Qual a sugestão para que consigamos acessar essas emoções interiores e trazê-las para o nível de consciência? Acredito que às vezes é difícil acessá-las, reconhecê-las. Todos os dias, procurar implementar na sua vida a disciplina da prece e da meditação. Implementar o momento da prece e da meditação com a mesma disciplina com que você toma banho, com que você faz sua higiene física e a sua nutrição física, com que você toma o seu café da manhã. Procurar reservar um tempo do seu dia para isso. O ideal, se for possível, é ao acordar. Separa uma leitura edificante. Coloca uma música. A gente, que a gente está fazendo? A gente está deitado na cama e a gente já pega o obsessor eletrônico. A gente mal se levantou, mal olhou para a criatura que está dormindo com a gente, deu um beijinho. A gente já está rolando a timeline da rede social. E às vezes, o que a gente vê na timeline da rede social mobiliza emoções perturbadoras. E a gente já vira lá para o companheiro rosnando já. Então, vamos começar desligando o celular e deixando longe de você um pouco. Acorda e busca o recolhimento. Coloca uma música, pega um livro. Estou entre espíritas. A série do Caminho Verdade e Vida. A Fonte Viva. Pega um livrinho desse. Abre aleatoriamente. Lê em voz audível. Lê para você e para seus obsessores. Faz uma reunião todo dia para você com seus companheiros invisíveis. Reconhece nesta leitura o recado do alto. Tenta separar uma frase. A frase que vai te significar.
Leve essa frase ao longo do dia, pensa nela. Coloca um copo de água, uma jarrinha de água nesse momento. Ora, estabelecendo a conexão com o alto. Os problemas estão na nossa vida. As lutas fazem parte da vida de todos. Mas em realizando esta interconexão, elevando o pensamento, as suas antenas, suas parabólicas, elas vão se conectar com o alto. E a resposta virá, você receberá fluidos nutritivos espiritualmente. É um café da manhã espiritual. Do alto, você receberá fluidos que lhe fortalecerão. Esse estado de prece, de conexão, também vai higienizar. É uma água sanitária que você vai fazer, passar em você. Você pode fazer isso. Nesses estados de meditação, você pode, de prece, você pode contactar o que você está sentindo. Outro dia, eu estava assim, um pouco irritada. Bastante irritada. Mas como é que essa irritação estava se mostrando? Ninguém podia falar uma besteira perto de mim. Qualquer besteirinha, assim, que eu já ficava impaciente. E aí, meu esposo disse, mas rapaz, tu estás quase mordendo, né? Eu disse, ah, meu Deus, tem alguma coisa aqui fora do tom. E aí eu fui meditar, pô, o que estava acontecendo comigo? Eu estava irritada. Mas por quê? Vamos aceitar, aceita. Aceita. Eu estou irritada, eu posso ficar irritada, eu tenho direito? Tem. Mas por que eu estou irritada? Porque eu estava cansada. Cansada. O cansaço em mim tem esse efeito. Então, se eu estou cansada, é porque eu estou fazendo coisas demais. Então, vamos ver o que é que você está fazendo. Então, a gente só consegue, às vezes, não é você que virou seu Lunga. Aqui no Brasil, não sei quem conhece seu Lunga. É uma pessoa que está sempre irritada. Não é porque você é irritado. Às vezes, é porque você está envolvido em situações que você não está dando conta, não está percebendo. Mas o estado de prece, de meditação, de reflexão, te coloca no eixo. Todavia, há conflitos de ordem emocional. Há emoções perturbadoras de tão grande monta que você precisará de ajuda terapêutica. Que você vai orar, que você vai fazer evangelho no lar, que você vai tomar uma jarra de água fluidificada e vai continuar perturbada. Então, você vai precisar da ajuda de um profissional. Através da psicoterapia, mediada por um psicólogo, ele vai ajudar você a entrar em contato com essas emoções. Porque há emoções que existem dentro de nós, que são tão afligentes, que nós não temos condições de acessá-las sozinhos. Tem que ter alguém lá segurando nossa mão. Por exemplo, eu trabalhei com uma moça que ela chegou com um estado de síndrome de pânico e parecendo um psicodiagnóstico de transtorno de ansiedade generalizada. Então, ela toda muita medicação e realmente precisava, mas os remédios não estavam resolvendo. Ela sempre estava tendo que aumentar a dosagem. É importante enfatizar que o fármaco, ele tem um lugar de estabilizar o funcionamento neuroquímico, mas ele não vai curar.
O que vai curar é a psicoterapia, é esse movimento de autoencontro. E aí nós começamos a trabalhar esta moça aos 3 anos de idade. Toda a sua família, a irmã, a mãe, a avó, a babá, exceto o irmão e o pai que não estava, morreram afogados no Rio São Francisco. A mãe chamou todos para, era uma sexta-feira de Páscoa, para se divertirem no rio. E é lógico que ela não tem memória. O que ela trouxe foi narrado, porque uma criança de 3 anos, ela não tem a memória. Foi o que foi narrado. Mas a mãe colocou ela no braço do irmão, que estava numa, conseguiu chegar numa pedra, e foi tentar salvar a filha, a mãe e a babá, e morreram todos. Agora me diga, essa criatura tem condições de acessar isso sozinha? Tem. O medo que ela sente, o pavor que ela sente, ela não tem condições, ela precisa de um terapeuta. E isso tem que ser trabalhado gradativamente, num processo. Então, não sei se eu estou respondendo sua pergunta. Se forem emoções muito perturbadoras, é indicado uma psicoterapia. Segunda pergunta, qual seria um bom exercício para trabalharmos o nosso autoconhecimento? O bom exercício para trabalhar o autoconhecimento é você exatamente atentar, parar e pensar, o que é que eu estou sentindo? Nas situações da vida, o que é que eu estou sentindo agora? Veja, o que eu estou dizendo, eu estou fazendo, eu faço isso também comigo. Qual é a emoção que está dominando aqui? E você analisar, separar um pouquinho e pensar, olha, eu tô sentindo raiva. Essa pessoa, ela provoca em mim um mal-estar. Por que que eu tô sentindo isso? Isso você vai fazer se você parar para se autoanalisar. Mas a gente não para, né? A gente tá sempre com 1000 ocupações. Eu vou insistir na história do celular. É urgente que nós comecemos a modular o uso desse eletrônico, dos eletrônicos. Que a gente procure acessar a rede social, ou então o WhatsApp. O WhatsApp, minha gente, tem provocado muita ansiedade em muitas pessoas. Porque são várias pessoas querendo falar com você e você tem que responder ao mesmo tempo. Então, começar a criar uma ética e uma espécie de seleção do que é prioridade. Nós não temos que dar conta de tudo. Não é? Agora eu tinha fechado meu microfone. Romero pergunta, como controlar essa ira que rompe dentro de nós, mesmo sabendo da necessidade de autocontrole? Controlar a ira? Essa que vem lá do íntimo. Uhum. Primeiramente, reconhecer a ira, né? A emoção. Né? E assim, eu vou dizer uma coisa que você vai achar engraçado, Romero. Mas funciona. Se determinada situação provoca ira e a resposta que você vai dar está baseada na ira, saia correndo. Dê uma carreira da situação. Porque com o pensamento e a emoção dominada pela raiva, pela ira, nada que você vai fazer vai dar certo. Contar até 10 não adianta. Às vezes não dá tempo não, porque quando você está no 2, você já está dizendo desaforo. Então, meu amigo, o melhor é dar uma carreira. Entendeu? Eu estou falando brincando, mas é mais ou menos. É verdade.
Dá uma volta no quarteirão quando chegar de volta. Deixe. Eu estou falando brincando, mas o que eu estou querendo dizer é: se você está dominado pela ira, não tome decisões. Se afaste. Tente ficar calado. Se afaste da situação. Deixe esfriar. Porque nada que vem da ira é produtivo. Entende? Você depois se arrepende. E ainda adoece, porque intoxica, né? A Bibi me pergunta, podemos afirmar que a inteligência emocional é o equivalente de como trabalhamos nossas percepções, avaliamos e expressamos nossas emoções? Sim, sim. A inteligência emocional, ela vai se dar exatamente nesse exercício do autoconhecimento. Quando eu começo a avaliar quais são as emoções que estão subjacentes ao meu mundo interno, o que é que habita em mim? Eu começo a analisar, não é? Eu, por exemplo, eu dou conta que a emoção da inveja, o sentimento, né, a emoção da inveja, toma conta, está determinando o meu comportamento. Então, eu preciso iluminar isso compassivamente, porque não é, a inveja é como a raiva. A gente não aceita, né? A gente que é cristão, que é espírita, aceitar que é invejoso, que está com inveja, não é muito legal. Mas, muitas vezes, nós impedimos que uma pessoa, um amigo nosso, expresse suas potencialidades, a gente boicota a pessoa. A gente cesseia, porque a gente está com inveja. Porque a pessoa já conseguiu alcançar determinados conhecimentos ou faz coisas que a gente ainda não consegue fazer. Então, o que é que a gente faz? A gente começa a arrumar um jeito de esvaziar a pessoa. Essa emoção é inveja. Reconhecer a inveja dói muito. Porque a inveja é uma emoção inferior. E é destrutiva. Então, como é que eu começo a iluminar? Reconhecendo ela, aceitando. Então, é aquele exercício, isso que você perguntou, eu expliquei lá na palestrinha. É fazer os três movimentos, que é reconhecer a emoção, aceitar ela, aceitar que ela existe em você. O segundo movimento é experimentar a humanidade compartilhada, reconhecer que ela existe em você e que existe em outras pessoas também, que você é humano, ser compassivo. E o terceiro movimento, que é começar a iluminar a emoção. Você já trouxe ela para um nível de consciência, ela está aqui já, ela não está inconsciente, então você começa a trabalhar. Essa veio particular. Nani, como entender as emoções das pessoas que ainda vão contra as indicações das agências mundiais de saúde e não seguem as instruções simples, como o uso de máscaras para proteger outras pessoas? Que necessidades emocionais têm essas pessoas? Olha só, gente, eu tenho meditado muito sobre isso, porque não é apenas usar máscara, é usar remédio que não é indicado pela ciência. São vários comportamentos assim, completamente irracionais. Na base desse comportamento tem duas emoções, na verdade três. Um orgulho muito grande, orgulho, raiva e medo. Essas pessoas, algumas pessoas, neste momento que a gente está vivendo, elas têm despertado na gente muita inquietação. Porque nesta hora grave da humanidade, nesse momento da transição, tudo está emergindo e precisa emergir. Mas emerge, o que é que emerge? Emerge o que existe dentro da gente. Então, neste momento, nós estamos percebendo que pessoas da nossa família cultivam certos valores assustadores. Pessoas do nosso círculo de amigos, da casa espírita. Então a gente fica assim, nossa, como pode?
em vez de a gente ficar cultivando esse sentimento de espanto, por que que a gente não começa a vivenciar o testemunho? É um momento de testemunho. Jesus disse, se alguém bater a tua face direita, dar a outra face. Isso é um movimento psicológico. Dar a outra face não é você ficar para o outro esbofetear você, porque isso é violência. E Jesus é a não violência. Dar a outra face é estender esse raciocínio de compaixão na direção do outro. Essas pessoas que estão se comportando desta forma primitiva, elas precisam da nossa compaixão. Dar a outra face. Lá no Sermão do Monte, nesse mesmo momento, lindo, por trás dele estava o arrebol. E ele dizia, se alguém pedir a tua capa, dá a tua túnica. Dar a tua túnica, dentro de uma dimensão da psicologia profunda, é desapegar. Neste momento, por que não desapegar desse impulso de ter razão? Sabe, de estar ali querendo que a opinião prevaleça. E deixar o outro, sabe, assim, tá, querido, você acha que o remédio tal é ótimo? Você acha? Tudo bem. O exercício da compaixão. Dá a tua túnica. Não se separa dessas pessoas. Eu estou dizendo isso, minha gente. Eu estou fazendo isso, viu? Eu já passei por vários estágios desse processo. Algumas pessoas eu me afastei. Mas eu já estou fazendo o caminho de volta. Uma dessas pessoas, gente, ela diz coisas tão espantosas que é chocante. Mas eu precisei levar para a Buick. Buick é um alto sertão aqui do estado de Pernambuco. É pobreza, gente. É fome. Eu precisei levar, nós conseguimos, através de uma associação que eu faço parte, chamada Para Todos, nós conseguimos várias cestas básicas, toneladas. Foi a primeira criatura a se candidatar para levar no meio da pandemia. O que você vai fazer com um ser desse? Você vai aceitar amá-lo, mesmo ele não querendo, ele não quer usar máscara, é um problema. É esse mesmo, foi quando você perguntou isso, me veio à mente a pessoa. Então, o que é que a gente vai fazer? A gente vai dar a túnica, a gente vai caminhar mais duas léguas. O que é caminhar mais duas léguas? É não esquecer da pessoa, é continuar amigo da pessoa. Eu não sei se eu te respondi, mas olha, se você estiver ficando muito chocado demais, ao ponto de ficar com muita ojeriza, repense. É momento da gente dilatar amor, compaixão. A gente precisa orar por todos. Principalmente por esses irmãos tão perturbados que estão promovendo tanta desordem. Não esqueçamos, são os últimos esgares na terra da maldade. Preste atenção na maldade que tem dentro de você ainda. E estenda ao outro esse manto, essa túnica da compaixão. Adriana pergunta, o que fazer depois que reconhecemos uma emoção que está nos fazendo mal e não conseguimos trabalhá-la, por mais que nos esforçamos para modificá-la, ela permanece.
Eu já respondi essa pergunta. Aham. Se você não consegue trabalhar a emoção sozinho, busca uma psicoterapia. É porque está demais para você. Não se culpe por não estar conseguindo trabalhar só. Entendeu? Eu já fiz vários processos terapêuticos. Vários momentos. Eu já estou com vontade de retomar. Eu estou precisando retomar agora. É muito bom a gente fazer terapia. Quais os passos do dia a dia que podemos tomar para nos levar ao autoconhecimento? Maria Biasas. A minha amiga Maria Biasas. Oi, Maria. Ai, Maria, tu quer os passos, é? Maria, vamos pegar o Evangelho? Quais os passos para o autoconhecimento? Se você parar para refletir, a gente já respondeu de alguma forma aqui. Sim. Não é? Autoconhecer-se, não é? Autoaceitar-se e iniciar esse processo de transformação. Vamos lá no Evangelho, vamos começar a estudar as passagens do Evangelho nessa perspectiva da psicologia. Um exercício interessante é buscar as personagens do Evangelho e meditar nelas. O que existe daquelas personagens que parece com a gente? Eu leio o Evangelho assim, eu procuro trabalhar, por exemplo, Zaqueu. O que existe de Zaqueu em mim que eu posso interpretar? O que existe de Madalena em mim? De Levi, de Tomé? Então, é procurar fazer um processo de reflexão e, aos poucos, com paciência. Tem uma coisa que eu queria dizer. Nós somos uma obra inacabada, não é? Não nos apressemos em fazer um processo de autoiluminação. Agora eu vou mudar, agora eu vou ser o iluminado. Isso não existe. Sabendo de tudo isso, não é? Estudando tudo isso, eu incorro ainda em muitos conflitos. Tem muita coisa ainda para trabalhar. Então, você precisa conhecer as suas questões emocionais e você vai trabalhando como se fosse um bordadozinho, como se você fosse um... Aí uma imagem bonita é um jardineiro, como se fossem canteiros. Imagine que você foi, em algum momento, um jardineiro insensato que não cuidou bem dos seus jardins. Então, os seus canteiros foram tomados por calhaus, por pedras. Seus canteiros foram tomados pelos espinhos, pelas ervas daninhas. O seu jardim está assim. São as emoções perturbadoras. Então, comece o trabalho como se você fosse um jardineiro arrependido de não ter cuidado do jardim. Você não vai poder trabalhar esse jardim de uma hora para outra. Então, cuide canteiro por canteiro. Vá retirando os calhaus aqui, as pedras, e vá plantando pequenas florezinhas nesse canteiro. Não queira ter rosas num terreno que não foi trabalhado ainda por você. Um dia, você irá perfumar como as rosas mais lindas da Provence. Um dia, seu jardim terá os girassóis mais lindos da primavera. Mas, por enquanto, seu trabalho é retirar as pedras e ir colocando pequenas florezinhas, com paciência e plantando as sementes. Esse é o trabalho da iluminação, do autoconhecimento. É um trabalho paciente. É histórico no nosso processo. Dani, a última pergunta, em função do tempo. Qual a diferença entre raiva e irritação de um momento diante de uma situação?
Aí a pessoa explica aqui um pouquinho mais, foi feito reservadamente, tá? É, existe essa diferença? Ela diz que a irritação de um momento parece ser mais difícil de controlar. A gente acaba por morder a isca ao invés de morder a língua. Como prevenir isso para que não seja uma constante? Pode ser algo hormonal mais do que falta de autoconhecimento? Olha, alguns momentos a raiva ela é necessária, porque ela ajuda na autodefesa. Ela está dentro da lei da conservação, do instinto de sobrevivência. E geralmente essa raiva que você não consegue controlar ali, ela deve estar ligada a isso. Se alguém vem assaltar você, por exemplo, na rua, você tem uma descarga, as suas glândulas adrenais, elas começam a trabalhar, não é? E você tem uma descarga de adrenalina e de cortisol, certo? Essa descarga de adrenalina e cortisol vai gerar essa emoção. Você vai sentir essa raiva vai fazer com que você se defenda. Não tem nenhum problema. Então, se você for conter algo que Deus colocou dentro de você para que você se defenda, agora, quando você começa a cultivar a raiva, o estado mórbido de irritação, aí você está usando o seu livre-arbítrio. E você fica irritado, irritado e cultivando aquilo. Você percebe que aquilo está se estendendo. Como eu estava irritada. Alto lá, vamos parar. Por que que você está irritada? Não tem razão para você estar irritado. Vamos ver qual a causa. Aí você para, medita e vai buscar a causa. Entende? Então a raiva, muitas vezes, ela é instintual. Agora, a raiva cultivada é o estado de ira, não é? Aí também você, aí gera um sentimento. Tem uma coisa que eu queria dizer. A emoção, quando ela passa por um nível cognoscente, quando você pensa e rumina na emoção, ela vira sentimento. Quando você está agindo na emoção, você está ali naquela emoção mais primitiva, medo, raiva, vergonha, muitas vezes você não está usando muito nem o livre-arbítrio, você está reagindo às situações. Mas quando você começa a cultivar, quando passa por um nível cognitivo, você começa a pensar sobre a emoção e agasalhar ela, ela vira um sentimento. Aí você está usando o seu livre-arbítrio. Então, o estado irritadiço, você está cultivando. Por que você está cultivando? Você tem que parar para pensar. Eu vi que alguém colocou aí, eu não lembrei de dizer na hora, Santo Agostinho, sim, ele mostra, foi o Donato que falou, ele mostra um caminho de autoconhecimento, boa indicação.